Fala, players, trazendo hoje Metal Slug Commander. Já deixa aquele like, se inscreve aí para conhecermos novos games todos os dias e vamos jogar. Parece que esse jogo aqui é realmente da SNK, que era a produtora aí dos Metal Slugs antigos. Só que esse Metal Slug aqui parece que é meio diferente. Vamos dar um skip aqui. Olha só. Nesse aqui a gente é um tanque. Ele meio que atira sozinho. Dá pra usar um especial aqui. O especial é aquelas bombas que você usa quando está fora do tanque. A gente está com um marco. Congratulations. Novo personagem, Trevor. Challenge. Vamos lá. Vamos colocar o Trevor. Vamos pôr ele pra trás. Então é um jogo do Metal Slug estratégico, né? Ele usa pistola dupla, que é uma coisa aí que surgiu pistolão, né? Mas uses ou algo assim duplas, que é uma coisa que surgiu no Metal Slug 4. Dos que eu menos gosto, por sinal. Um bicho novo aí. Vamos pra fase 1-3 agora. Temos um alien no nosso time, ele usa um tipo de escudo ali. Então com certeza ele é um cara tanque. Os caras tiveram que descer ali um pouco para poder atacar. Nossa, ele colocou um escudão ali por um tempo. Vençamos aí mais uma fase. Legal, mais uma missão concluída. Unidades, tanque e upgrade. Campaign Challenge. Desafio. Legal. Esse canhão ali é muito clássico, velho. Dos caras ali. Eu queria isso aí no meu. Fase 4 concluída. Parece que eu ganhei um personagem novo. Ah, Teleco, Psychic Girl. Eu tô inventando já, né? Ou será que teve ela em algum Metal Slug que eu nunca vi? Só joguei até o 4, então realmente não sei. Vou colocar ela. Challenge. Ela é realmente uma maga, né? Legal. Ela fica lá atrásão. Olha um cara elétrico ali, mano. E complete. Mission complete. Vamos lutar mais uma. Eu queria ter visto o especial dela, mas não deu. Essa menina é da Força Alien, será?
Acho que não vai dar pra ver, não, vou ver. É, talvez dá. Vai só mais um pouco. Caiu um meteoro, mais ou menos, um meteoro do céu aí, né? Então é isso aí, players. Foi Metal Slug Commander. Valeu, falou, até mais.